Eu vou mudar de assunto e, é, e fazer um comentário agora só totalmente fora é, do escopo, que é o seguinte, é muito legal a conversa que eu estou tendo aqui só com o Rodrigo, só porque é como se fosse um, é um papo é, de mestre para aluno e de aluno para mestre, só porque é, quando a gente se conheceu há, há uns 10 é, anos atrás, o Rodrigo estava na plateia, e eu acho que fui dar uma palestra, fui dar um talk e não tinha facilidade e depois eu conheci e falei puta esse cara fala bem para caramba o cara da palestra eu vou aprender só com esse cara né eu vou ficar amigo só desse cara e a gente acabou virando amigo só pessoal e a gente está aqui hoje eu me tornei essa pessoa que fala sobre apresentação sobre E para mim é incrível é de mestre para aluno e de Mestre para aluno, que também obrigado, Rodrigão. Tamo junto, tá bom? Ah, eu, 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 eu acho maravilhoso ver o tanto que você se desenvolveu nessa área. Na hora que eu vi ele tipo na TV, sabe? A TV, a TV é ainda é, é, é a maior exposição hoje. Sim. Um canal aberto. E aí, eu, pô, eu, prazer, sabe, de ver um amigo se desenvolvendo, tal. Mas, é, de novo, né? Tudo um, um, um assunto. Central aqui que a gente tá dizendo é o acesso né eu eu sou um cara que eu busco ajudar o máximo de pessoas que eu posso mas a minha a minha concepção é tem pessoas que precisam e tem pessoas que merecem o, o, o tempo que eu dedico o acho que o Fernando também aplica isso o tempo que eu dedico em, em ajudar uma pessoa é, é na hora que eu acho que ela merece porque muita gente precisa mas de novo, você não consegue ajudar todo mundo. Mas quando a pessoa merece, né, a meritocracia, eu, eu aprendi é, com os caras de. que eles chamam de é, Escola Americana de Vendas, né, Escola Americana de Negócios. Esses caras é, que formaram as grandes empresas de venda diretas aí no, dos anos 70 para os anos 80, a própria Natura é um, uma excelência hoje em venda direta, né, tem um batalhão de, de pessoas lá. Revendendo, mas eu, eu, eu fui treinado pela. Eu posso dizer, eu fui treinado em uh, 2010 ali mais ou menos, pela última geração que foi treinada pelos caras dos Estados Unidos. Isso. Então, e eu conheci ele exatamente só é, nesse momento, eu vou pedir uma parte aqui. Não, tranquilo. É, e, eu, e eu conheci o Rodrigo, ele com toda essa capacidade, é, é, de se, é de se comunicar e de vender conceitos e produtos e ele trabalhava com é com uma marca que eu, é que eu sou fã é, a gente não vai fazer jabá nenhum aqui Sim. mas uma Como marca pode. é muito ligada a... a a melhoria de saúde e estilo de vida e eu tenho uma foto hoje que eu vou mostrar só para você agora não vou mostrar para você <laughs> se quiser ao me chamar pessoalmente me contrata um dia e e você vai ver que eu mostro para o é pro Rodrigo e falo: se a gente vendesse junto aquele produto que você vendia, a gente ia Estourar. dar muito certo. Essa é a minha foto é da minha pior forma aos 40 e hoje aos 52. Ô oh, louco, não é possível que você era assim. É, foi no auge. É, é, quando eu estava descontrolado e esse você tá você tá Você estava mais ou menos na mesma linha, porque você também teve uma época é, Não, eu é, eu o meu resultado é o meu resultado. Mas é, é mudança igual. de estilo de vida. Então eu falo. É, é, tem gente é, é, que fala para mim: Putz, eu estou com um problema para fazer uma dieta, é dieta para emagrecer. E o meu primeiro co é, comentário é, é: O seu problema, o seu problema hum. é esse posicionamento, porque você ter algo entre você agora e você emagrecido, tem a dieta. A dieta não pode ser um problema, a dieta tem que ser o seu estilo de vida. Então tem aquelas pessoas, putz, eu vou ficar um mês sem comer tal coisa. Ah, efeito é sanfona, só não tô nem falando disso, eu estou falando algo que tem que ser incorporado. Cara, hoje, seu se é, seu se acordo, não tomo meu banho gelado e não vou para academia. Eu passo o dia mal. Cara, eu é, dependo disso. São os rituais, né, Fernando? Mas é. É, é muito engraçado vocês estarem falando isso, porque é, vocês estão falando isso e eu estou vivendo exatamente esse momento. Porque eu comecei, eu, eu, eu fiz uma visita no endócrino em 2019. Eu com o Bernardo lá do, do Muse, a gente vai até gravar um podcast aqui sobre isso. E aí a ah, puta de reta tá, não sei que. Aí eu comecei a reparar isso. No final de semana eu dava uma desencanada. É o que, eu ainda estou preso nesse nessa armadilha que eu criei para mim mesmo. Que na verdade. Durante a semana eu sigo o ritual perfeito. Eu vou lá, como bonitinho, como nas horas certas, por exemplo. Agora já estou com fome, já preciso comer de novo, tal. E eu comecei, puta, comecei a emagrecer, saí de 24% de gordura para hoje que eu tô com 14. Já perdi 10 Porra, e vou continuar. Tá, tá, Mas tá, é tá, isso. Tá, tá. A questão não é fazer dieta, é mudar o seu estilo de vida. Mindset. É. Você, aquilo que você costumava fazer, aquilo não é vida. Aquilo ali você está se destruindo aos é, pouquinhos, é, né? Isso. E, e aí, que nem, às vezes ainda dou por exemplo, final de semana, pô, minha mulher, não sei o que, eu vou comer o um McDonald's, comer uma pizza. Cara, a minha segunda-feira é um lixo. Tragou, é. Aí eu falo, meu. Eu, Tipo assim, na hora que você está comendo ali, é, é, é uma recompensa muito pequena pelo estrago ah, que você vai não fazer. não tem errado ali. só comer às vezes, entendeu? Exatamente. A gente pode se, é, se permitir. Uhum. Né? Mas ó, é, eu, eu tenho propriedade para falar disso aí também, porque hoje eu estou com 40 anos. Há 10, 11 anos atrás, eu emagreci 40 quilos e eu mantenho os 40 quilos. Então eu aprendi uma coisa, você até consegue, quero ver se manter aquilo. Tá sim, uma das coisas que eu é, tive a mudança de mindset foi na alimentação. A alimentação, eu posso dar de dica para o pessoal é o seguinte, sem entrar na parte técnica, é escolhas diárias. Todos os dias você vai ter que comer, todos os dias você vai ter que escolher. E aí é contigo. Tem cinco coisas que você nunca, você pode ter o poder e o dinheiro que tiver na, na mão. Você nunca vai conseguir terceirizar, que é comer, beber, água, né? se hidratar, dormir, treinar e desenvolver sua psicologia. Você nunca consegue terceirizar isso. Você já reparou? Você pode ter o dinheiro que for. Você pode contratar um piloto de avião, de helicóptero igual você. É, o melhor contratar... psicólogo do mundo. Se você não ninguém come por você, ninguém dorme por você, ninguém treina, né? Faz uma atividade física. E eu sou prova viva disso porque graças a, a Jaqueline, a minha esposa, ela que introduziu isso na minha vida. A, a gente, ela, ela já trabalhava com essa coisa de. Ela é uma chefe de cozinha. Ela é uma personal cooking. Ela readequa o cardápio da pessoa de acordo com a necessidade da pessoa. A sua necessidade não é a mesma que a dele, não é a mesma que a minha. Mas ela me ensinou uma coisa muito poderosa. Ela ensinou esse lance de... Ela falou, amor, você vai ter que fazer escolhas diárias. Você vai ter que saber o que você tem que comer. Cara, isso é tão poderoso porque reflete em todos os aspectos da sua vida. Hoje eu sou mais bem sucedido financeiramente, profissionalmente e... e psicologicamente por causa da minha alimentação por causa das minhas escolhas principalmente por conta da disciplina porque você tem que ter disciplina então fazer é. isso. e aí você falou que o seu desafio hoje é o que a gente conquistou uns anos atrás o meu desafio hoje é eu estou buscando encaixar com numa zona diferente mas a disciplina que eu tenho comigo fisicamente nos, na minha vida profissional no, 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 na minha vida bem sucedida. Até porque já é mais fácil, porque você já vem treinando ela há alguns anos. Cara, é. Disciplina é o nome do negócio. Constância. Constância. É, é constância, cara. Ah, até quando? para sempre. Eu ouvia isso dos caras que eu trabalhei nessa, nessa questão de, de saúde. Eu, não, mas até quando? Até você morrer. Como você não sabe o dia que você vai morrer, você faz. A, mas até para sempre, cara. Todos os o, dias. O Rodrigo tá falando uma coisa, e só é que eu sou fã desse meu amigo aqui. Recíproco. E, e é muito legal a gente ser fã dos nossos amigos, né? Só porque a gente aprende só com eles. E o Rodrigo só está falando uma coisa que me referiu a uma frase que é o seguinte: é, é, A gente não tem futuro sem viver muito bem o presente e a gente só consegue fazendo isso se a gente sabe de onde a gente veio, qual foi o nosso passado. Uhum. Tá? E a gente vive cada vez mais de fachada, de mídia social, de máscaras, uhum. né? É, de ter e de não ser, né? É, então as pessoas atingem algo e vivem aquilo só como se aquilo fossem elas. É traduzindo o que o Rodrigo falou, só o seguinte, ele comentou que ele perdeu esses 40 quilos. E no fundo ele sabe e criou um estilo de vida através de disciplina, de dedicação, com visão de futuro para manter esse presente todo dia, Exato. jamais esquecendo que o cara com 40 quilos a mais está aí. Sim. Se eu descontrolar ele volta. É. Né? Aquele cara existe ainda só dentro dele. Só por quê? Porque nós somos essência. Exatamente. É, é o cara que existe em mim no final de semana. Que eu quero dar uma desencanada de comer toda hora não sei o quê. E tipo, comer Não tem comida problema não é mais nenhum. Fácil. Vai chegar uma hora. Então, eu é que como... você vai poder só se permitir. Hoje talvez você não possa. Não, é que eu é que... como o que eu quero olha que eu quero. A questão é que não é sempre. Então, mas é exatamente isso. Aí a questão é que, tipo, hoje está muito visível, muito perceptível. Quando eu sigo uma rotina um pouquinho bagunçada, dois, três dias, me arrebenta. Aí é mais difícil para voltar a treinar. E aí o que acontece? Eu começo a entrar no limbo de novo. Eu falo, não posso me permitir entrar no limbo, eu tenho que ficar aqui em cima, porra. Ah, exato. E é difícil. E é difícil. Aí, mas dá para fazer? Dá, mas é difícil. Já saiba que é difícil. Que não é, aquela, é fácil. É aquela história vou... que você falou da zona de conforto. É, é muito mais gostoso se manter na zona de conforto, mas fica cara, a zona de conforto ela é ruim, velho. Ela, te, muitas das vezes, ela te puxa para um lugar que você não quer. Porque Virando. você vai ficar amarrado num negócio a gente, que não vai te levar pra frente. A gente morou quase um ano na Dinamarca e a gente ficou quatro, cinco meses abaixo de zero, às vezes menos 20 graus na neve. Eu, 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 eu tenho um calendáriozinho. O, o tempo que eu fiquei lá, eu só faltei quatro vezes na academia. Eu ia a pé na neve e voltava. Aí eu fazia os stories de lá, os caras falavam, você tá louco, velho? Você vai morrer nessa neve aí, cara. Você vai ter hipotermia. Que já tava... era parte do seu exercício, né? Total. Da sua disciplina. Principalmente porque lá eu via as pessoas sendo assim. Para elas é uma normalidade. Tipo, meu, a neve vai estar tá aqui todos os anos. Qual que é a dúvida? Vai fazer e acabou. Se não fizer, ninguém vai fazer por você. O meu pai, quando eu tinha uns 15 anos, eu. Eu, eu lembro que eu questionava meu pai, e falava assim, pô, pai, tô fazendo cursinho, tô não sei o quê. Se eu entrar na faculdade boa, você vai pagar para mim? Ele falou assim: eu tenho condição de pagar? Falar, não, então por que você está me perguntando isso? Aí eu, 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 eu achava que era responsabilidade dele. Aí quando eu me formei no colegial, que a gente estudou na mesma escola, inclusive, que era uma escola boa, lembra? Uhum. Era uma escola que, que nos quali qualificava para boas faculdades, mas não significava que a gente ia entrar em boas faculdades. Mas eu passei em cinco boas faculdades de São Paulo passei na FEI, na Mauá, numa KENZ e tal. Mas a gente não tinha grana. E aí, numa conversa de cinco minutos com meu pai, eu lembro e falei: pô, pai, passei aqui, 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 consegue me ajudar a pagar a matrícula? Aí ele falou: campeão, deixa eu te falar uma coisa. Vai fazer o seu, porque ninguém vai vir passar a mão na sua cabecinha, campeão. Eu não tenho. Se eu tivesse, eu te dava. Se vira. Grande lição. Bicho, né? cinco minutos. Cinco minutos, o meu mindset fez assim: ó. eu pensei, se eu não for fazer o meu, eu tô perdido. De lá para cá, cara. Eu não fico dependendo da estrutura me possibilitar o um negócio. Eu crio. Se eu não consigo criar, eu mudo. E, e eu sei que eu vou querer mudar quando eu estou bem, porque eu já estabeleci isso, entendeu? Que é tipo: se você for pular do trampolim, pula do terceiro, não pula do primeiro, não, que é capaz de você se quebrar mais, entendeu? É, é engraçado, porque você está falando desse negócio de ajuda, e isso é até um, um, um são coisas que eu passo até dentro da minha vida mesmo, porque eu tive uma criação diferente, por exemplo, da Carol, que é minha esposa. Eu também. É, então, assim, minha mãe foi muito isso aí, ela metia a mão nas minhas costas, vai, corre, vai, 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 corre, e... Eu acho que até muitas vezes hoje a sociedade está muito fraca por causa disso. Total. Porque os pais às vezes não estimulam, não deixam os filhos se virar, fica protegendo demais, não sei o quê, você cria uma sociedade muito fraca. É, a sociedade então, dos, é, dos, é, dos super protegidos, né? É, e aí, aí tipo qualquer coisa abala, ai, nossa, porque não sei o quê. E aí eu vejo isso, eu vejo que muitas vezes enfrentam problemas que eram simples de resolver, mas por zona de conforto e não... E aí assim, entra aquele negócio que você falou, de querer se ajudar, não adianta eu querer ajudar uma pessoa que não quer ser, não quer ser, ser ajudada. Ah, cara, não a gente adianta. passa esse drama exatamente no, na minha vida lá, que tem uma pessoa que eu poderia ter todas as ferramentas para ajudar ela. Só que a pessoa não se ajuda. O que, que eu vou fazer por ela? Falo, meu, antes de eu te ajudar, você tem que mostrar que você quer ser ajudado. E você se ajudar primeiro. Se você não se ajudar, meu, tô estou lavando minhas mãos. Uma coisa que Quem eu aprendi meu você. é igual no avião, você tem que botar máscara em você para salvar o cara do lado. Eu sempre uso essa analogia. Isso, isso, isso é para nossa, para salvar o teu filho do lado, você tem que colocar a máscara. Se você não colocar, você vai desmanhar, vai morrer você e ele. Então isso, isso, é. isso, isso na é, nossa sociedade. A gente sociedade aprende é... isso como passageira, né? É. Você fala como assim? Mas a pessoa vai morrer antes. Ué, mas você quer morrer antes, a pessoa você vai nem, você não vai estar tá vivo para salvar ela. Salvar. Esse, esse lance da pandemia hoje foi uma coisa que veio para nivelar todo mundo pessoas com condição, pessoas com dinheiro e acesso, eles não puderam viajar para os países que eles queriam. Foi um, Nós temos agora um precedente mundial, que ele falou 7,5 bilhões de pessoas passaram o mesmo problema, cada uma reagiu de uma forma, eu vi muita gente que eu achava que era preparada, não conseguia lidar com a situação, por quê? Porque é inesperada, é uma situação sanitária, causou um pânico, mas... É, Psicologicamente as pessoas não estavam preparadas. Tem muita gente sofrendo por causa disso, esquecendo a doença. A doença, a gente sabe o que causa, mas o, o impacto na vida das pessoas. Eu vi muita pessoa cair. Eu, eu, o que eu posso ajudar, eu ajudo. Falo, cara, sabe por quê? Porque isso vai acontecer de novo de alguma forma. É, vai acontecer. Eu, eu não sei dizer se eu levei isso de uma forma muito leve ou se até certo ponto fui negacionista. Eu não sei dizer. Né? não consigo dizer com propriedade, mas eu consegui lidar bem, assim. Obviamente, com certas liberdades sendo tomadas, então, tipo, pô, eu não claro. consigo passear nos Estados Unidos porque está fechado, não, tem barreira é o menor dos problemas. Então, é, exatamente o que eu estou dizendo. <laughs> tipo, eu consegui lidar bem com isso até certo ponto, eu Sim. acho. Mas eu sei que tem muita gente que até hoje o cara tá, meu, assim, desesperado. Tem gente sem sair de casa até hoje. É, né? não, eu convidei algumas pessoas pra mim em podcast. Eu falei, não, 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 por causa da pandemia. Eu falei, cara, mas já tomou umas duas doses da vacina. Não, mas eu não sei o quê. Aí você não sabe se o cara tá uma desculpa só porque ele não quer vir. É. Ou porque ele realmente tá nessa noia. Mas aí, fala, cara, cê, cê, tudo que você poderia fazer como indivíduo, você já fez. Agora, não Não, acho que é Deus mais noia que desculpa. Exato, é mais é. noia do que desculpa. É, é. É, é muito individual isso, entendeu? Eu falo assim, é. Eu... Vai vir uma pandemia sempre, sim sanitária. Eu, eu lembro que a, a que eu mais senti assim foi o subprime. 2008-2009, eu estava fazendo intercâmbio na Europa, eu vi o bicho pegando lá. Eu morava em Dublin, fazendo intercâmbio lá. Os brasileiros lá, cara, sabe como que eles sobreviviam para comprar o nisim hoje para comer no final do dia? A moedinha que você bota no carrinho para devolver no mercado, eles falavam pro pessoal: não, deixa que eu devolvo para você. Eu posso ficar com a moedinha? Eu vi isso acontecer, cara. O Brasil, eu vi. Eu tinha, um, eu tinha um, resguardo financeiro porque eu, eu fui para lá já com 27 anos. Eu tinha um dinheiro lá na época que ia me sustentar. Mas eu vi isso acontecer. Depois gerou aquela bomba toda por causa do Lehman Brothers, tal, quebrou tudo. A Grécia só saiu recentemente. A Itália, não sei o quê. Mas eu vi o cerne da questão lá. Eu, aí eu falo, eu passei o problema lá. Não, não aconteceu nada comigo. Eu voltei, o meu um emprego melhor, tal. Mas eu tava, eu senti isso, entendeu? Mas por quê? Porque as pessoas não estavam preparadas para sofrer essa pancada. Agora veio da atual, da história mais recente a pior desgraça, né? Que foi essa parada total dessa doença. Mas vai vir outras, vai vir problemas tipo assim. Então é já está definido que vai vir. Qual a dúvida que você tem que você tem que estar tá preparado? Nenhuma, né? Vai vir, cara. Isso aí, prepara vai. o nome do jogo. Você vai subir no helicóptero sem fazer os, todos os cheques que você faz lá, eu vi você fazer na vida inteira? Não, agora eu sou malandro, eu sou o cara do R-44 que eu vou pilotar aqui de olho fechado. Vai bater, cair, explodir Vai ser pego de surpresa. Fazendo tudo isso, já tem, existe protocolo. de você né? ser pego de surpresa? Imagina, <laughs> Exato. imagina não fazendo. Tô.